Centro-Oeste, Portal Canedo, mais uma edição do Avança Canedo, a terceira edição, a última esse ano, né, prefeito? Isso, é a terceira edição. Hoje a gente está fazendo aqui na região do Monte Azul, trazendo todos os serviços da prefeitura, na área da saúde, na área social, na área de infraestrutura, na área de emprego, diversão para as crianças. Então a prefeitura vem até a população, trazendo vários tipos de serviços, com o diferencial que aqui hoje também a gente vai estar lançando aí o recapeamento asfáltico em toda essa região. Essa parte de infraestrutura, que é muito importante, a própria população pode perceber em toda a cidade. Aqui na região da Vila São Sebastião, chegando até o Monte Azul, está sendo feito todo o recapeamento, sinalização de trânsito, que é muito importante, não só pela beleza estética, mas pela segurança, né? As placas de trânsito também. E agora, através do Avança Canedo, a gente traz aí serviços de consulta oftalmológica, consulta odontológica, clínico geral, vários testes na área da saúde, vacinação, doação de plantas, de mudas, frutíferas e do cerrado, doação de cestas de hortaliças, muita brincadeira para as crianças, pintura, caricatura, pula-pula, enfim, tem diversão para toda a família, tem serviço para toda a população. Na área social, aí, atualização do CAD Único, que a primeira-dama vai falar melhor do que eu. O social também vem de encontro à população, trazendo todos os seus serviços. Isso, são todos serviços que estão disponíveis, né, durante a semana, mas que hoje facilita aí aquele cidadão que tem mais dificuldade, né, que trabalha durante a semana, precisa de um dia de folga, que nem no domingo, né, aproveitar e fazer esse tipo de serviço. Não é isso, primeira-dama? Assistência social também presente? Presente. A gente já tinha o hábito de fazer essas ações descentralizadas e é bom demais quando a prefeitura toda vem junto, né? Então, assistência social presente para atualização do cadastro único, benefícios eventuais e orientações gerais. Esse contato com a população, né, é sempre muito bom. E outras edições do Avança Canedo, no próximo ano, estão programadas? O Avança Canedo não para. A gente está fazendo a programação de acordo com as demandas que a gente faz, o levantamento, e aí a gente vai marcando. Hoje a gente não tem ainda o bairro decidido, mas pode ter certeza que o Avança Canedo vai chegar aí na sua região. Estou aqui com o Lucas Rodovalho, que é o secretário de Inovação Tecnológica e um dos coordenadores aqui do evento Avança Canedo. A Secretaria de Inovação Tecnológica faz parte da comissão de organização do evento. Próximo ano a gente está organizando para que, se tudo correr bem, a gente consiga fazer mensalmente a ação, que é trazer todos os serviços da prefeitura para dentro do bairro da população, para que aí eles consigam interagir com a prefeitura e ter definitivamente todos os serviços assistidos da prefeitura junto às periferias, regiões mais afastadas da cidade. Então a intenção é levar todos os serviços, né, que normalmente o cidadão, né, que trabalha principalmente tem dificuldade, levar em todos os bairros durante os próximos meses do ano de 2024. Sim, levando o serviço para essa população, exatamente como você disse, que não consegue ser assistido pela prefeitura no horário comercial. Então a gente traz isso nos finais de semana para os bairros, trazendo essa assistência mesmo à população. Eu desço pra rua, sinto saudade, gata selvagem, eu sou caçador, morena flor do desejo. Obrigado pelo carinho, obrigado por todo o apoio que a comunidade tem dado ao nosso trabalho, obrigado a todos os secretários. E é através de muito trabalho com essa turma aqui que a cidade avança e a sua vida.